Olá, muito bem-vindos a mais um Check-up Podcast, sempre com convidados muito especiais, falando de saúde, falando de estética, de assuntos importantes para a nossa qualidade de vida. Hoje, recebendo esse casal, que é tão especial para mim, eles que são parceiros de tanto tempo do programa Check-up, 24 anos, inclusive ele que foi hoje, esse ano, um dos grandes homenageados da nossa festa de 25 anos do programa Check-up, pela parceria e pelo merecimento, pelo currículo que ele tem, porque ele é uma das grandes referências mundiais na oftalmologia. Professor Doutor André Juca Machado, bem-vindo ao nosso podcast. É um prazer estar aqui nesse espaço tão agradável, com a equipe tão profissional. Uma alegria grande estar participando mais uma vez aqui do Check-up nesse fim de ano. E de uma inovação, né, doutor? Porque agora é uma extensão da TV, estamos aqui para falar mais coisas, né? Isso. Não falta assunto bom. Um avanço, né? Um progresso e, sem dúvida, um profissionalismo sempre que é a sua marca. Muito obrigada. Ao lado da esposa, doutora Gina Machado, gestora do grupo CLDO-ECCO, sempre uma companhia tão importante aí para o doutor André, desde o início, né, Gina? Cuidando de tudo, dos bastidores, enquanto ele está lá atendendo, operando. É a doutora Gina que resolve tudo, não é isso, doutor? Tudo bem? Tudo bom, Natália. Obrigada pelo convite para estar aqui no podcast, né, estreando essa novidade aí do Check-up. Nos engrandece estar aqui ao seu lado também. Ai, muita alegria. Então, vamos começar falando do grupo, né, doutor? O grupo só crescendo, CLDO, CCO. São quantas empresas hoje? Explica para a gente como é que está o grupo CLDO e CCO hoje. Então, realmente, ao longo desses mais quase 25 anos agora, né, tem crescido muito, tanto em termos de físicos, né, também como em termos também de evolução. Nós começamos só na parte de assistência e hoje já tem uma parte muito forte de formação, de ensino da oftalmologia, que é o Instituto Cearense de Oftalmologia, e até algumas subespecialidades da oftalmologia, como a parte de ótica, de córnea, cristalino e também a parte de retina e vítreo. Então, são setores que vão evoluindo conjuntamente com a parte de assistência também. Novas unidades em outros locais foram abertas, né? Temos a unidade até em outra cidade aqui na Grande Fortaleza, em Maracanaú. Temos a unidade que foi aberta no Shopping Reserva, no Iguatemi, também tem uma outra. E na região lá do CLDO, ali naquela região próxima à Avenida Santos Dumont, ali perto do Colégio Militar, né, que foi a matriz onde começou, o CLDO e o CCO começaram ali, também se expandiu fisicamente com a aquisição de uma nova unidade, que é a unidade de multiespecialidade, que a Gina pode falar um pouco mais sobre ela. Multiespecialidade, Gina. Sim, multiespecialidades. Hoje a gente atende, além da oftalmologia, na multiespecialidade, a gente tem atendimento de geriatra, de nutrólogo, de psicólogo e ginecologia. E também, hoje, tanto na unidade do multiespecialidade, que fica ao lado da matriz, onde o André colocou agora, na Idelfonso Albano, nós temos no Iguatemi também o DETRAN, onde as pessoas que precisam fazer renovação de carteira, tirar nova habilitação, hoje a gente presta esse serviço para o DETRAN também. Então, o intuito da multiespecialidade, ela veio pela demanda dessa parte de oftalmologia do DETRAN, e aí a gente preparou para que não ficasse todo mundo junto na oftalmologia e misturasse um pouquinho o atendimento, ficasse mais confortável para os pacientes que vão para aquela oftalmologia só para tirar uma carteira. Não ficar muito tumultuado, né? É. Aí fizemos essa parte que tem a parte de psicologia, que está bem desenvolvida já, a geriatria também. A gente tem clínico geral e tem a parte de ginecologia também. Muito. Já vai fazer agora, a gente vai comemorar agora um ano de abertura dos serviços, né? E está sendo bem, assim, procurado.
E vocês sempre trabalhando nesse tripé, não é? Que é o ensino, pesquisa, assistência, com o Instituto, que é a parte social do grupo, não é, Gina? É. Natália, só para colocar, é importante as pessoas saberem que essa questão, voltando aqui para o multiespecialidade, a gente faz a parte do DETRAN, tanto na unidade do Shopping Reserva, que fica na Washington Soares, como a gente atende ao lado, lá como foi mencionado no Multi, atendemos para DETRAN também em Maracanaú, tá? A gente presta essa assistência, né, no município de Maracanaú também, que foi até, estava deficitário lá para o atendimento para os moradores locais, né, do município, para resolver as questões voltadas com renovação de carteira e tudo. O DETRAN de Maracanaú faz esse serviço em parceria com a gente no atendimento oftalmológico lá no CLDO de Maracanaú, né? E agora falando do assistencialismo, aí é o Instituto. Instituto Cearense de Oftalmologia, ICO, presta esse serviço tão importante à população. As pessoas têm tido realmente acesso a isso lá? Têm conseguido chegar até vocês, doutor André? Sim, o ICO ele também é conveniado com o Sistema Único de Saúde, que então eles nos referenciam os pacientes para a realização de consultas médicas oftalmológicas e também de cirurgias, como cirurgias de catarata, de transplante de córnea, cirurgias de retina e até mesmo cirurgias de glaucoma. É tudo via posto de saúde, Gina? Posto de saúde. É importante, Natália, tocar nesse assunto porque existe uma demanda muito grande por oftalmologia, né? Tanto em filas de catarata. A gente, essa semana passada, nós do Instituto realizamos um mutirão, né, para a Secretaria do Estado. E a demanda de oftalmologia ela é muito crescente no Estado, mas a porta de entrada são os postos de saúde. Isso dificulta um pouco o acesso do paciente para a agenda que a gente oferta. Então é muito importante que quem está nos assistindo, que veja que chega no posto de saúde, vai procurar um atendimento de oftalmologia no Instituto Cearense de Oftalmologia. Se no próprio posto disserem que não tem atendimento, não aceitem esse não. Peça o encaminhamento para uma oftalmologia geral e entre em contato conosco no 3201-1010, que a gente puxa a sua fichinha e faz o seu atendimento. Hoje a secretaria, já entendendo as dificuldades que o posto de saúde tem para encaminhar esse paciente, porque em vez do paciente ter a livre demanda e poder ir direto para a instituição, ela tem que ter o aval do posto de saúde, direcionamento através do posto. Isso dificulta muitas vezes, ao invés de facilitar, a chegada do paciente até o atendimento dele. É questão de comunicação, Gina? Nós já quebramos algumas barreiras com reuniões, né, boa vontade do serviço único, que a coisa aconteça, da própria secretaria. Mas a questão é informação mesmo, sabe? É muito. O paciente chega no posto e aí ele quer oftalmologia, diz que é o instituto, aí não tem vaga. A gente tendo vaga, entendeu? É muito ruim ter esse intermédio. Mas como tem que ser feito, que isso foi criado para eles poderem até saber estatisticamente qual percentual da população que precisa fazer cirurgia de catarata, de retina, enfim, de glaucoma. É para a colheita de dados do próprio estado e município, né? Eles acharam por bem ter uma fila única, que eles chamam de fila única. E aí, através de sugestões, nós chegamos em algum denominador, porque veja, antigamente um paciente era indicado à cirurgia de catarata, nos procurava, passava pelo posto, tinha indicação, chegava para o médico dava a indicação, solicitava a cirurgia, marcava a cirurgia para fazer, ele tinha que voltar para o posto de saúde para pedir o posto de saúde para dizer, olha, ele pode ser operado. E nessa volta, o posto de saúde, muitas vezes, botava ele numa fila de espera lá. A gente tendo a vaga dele já reservada, a cirurgia já marcada. Então, a própria secretaria, vendo esse tipo de dificuldade, hoje permite que nós instituições, a gente pode entrar diretamente
em contato com a secretaria, que a gente consegue puxar o paciente e fazer essa liberação para que esse paciente não seja perdido. Isso já foi um super avanço, que antigamente era tudo travado. Então, assim, a dica que eu dou, precisou de atendimento pelo SUS na oftalmologia, através do Instituto Cearense de Oftalmologia, Barão de Aracati, 1280, telefone 3201-1010, vai no posto de saúde, pede o encaminhamento para oftalmologia e pode nos procurar. Que nós tentamos, de toda maneira, fazer com que aquele paciente possa ser agendado no programa do SUS e que ele possa ter o atendimento dele realizado. Aí vocês ficam com vagas ociosas lá? Sim, às vezes temos vagas ociosas, o que é lamentável, porque a toda hora a gente sabe que tem uma porção de gente precisando, entendeu? Então as pessoas têm uma dificuldade de chegar no atendimento final dele, que é barrado. E o interessante é que é uma necessidade das pessoas, né? Muita gente sofrendo com catarata, né, doutor André? Precisando, sim, de uma cirurgia. E é só uma questão mesmo burocrática. É. E de informação. Então, ó, você que está assistindo a gente agora, algum familiar, ou você está precisando, quais são os atendimentos que vocês fazem lá? A todos, catarata. Até cirurgias, né? Cirurgia de pterígio, cirurgia de catarata, cirurgia de retina, cirurgia de transplante de córnea. Até transplante de córnea. Transplante de córnea. E não, pelo SUS? Estrabismo, né? Pelo SUS, sem qualquer ônus para o paciente. O paciente que é encaminhado pelo SUS, ele não tem que pagar nenhum valor particular. E um detalhe muito importante, com a equipe do CLDO e CCO. Sim, todos os staffs do CLDO e CCO. Todos os oftalmologistas que, sim, atendem. Que normalmente. No CCO e no CLDO. E o endereço lá, Barão de Aracati? 1280. E mais informações, 3201-1010. Se tiver algum tipo de problema, alguma trava no posto de saúde, pode entrar em contato com vocês. Sim. E é bom falar também que o Instituto, né, Natália, ele participa também ativamente na formação de novos oftalmologistas, né? Então, eu estou sempre lá fazendo esse cerimonial, né, doutor André? Formando novos profissionais. Explica para a gente essa parte de ensino do Instituto. É verdade. Nós temos um programa de residência médica, que nós estamos formando, acredito, esse ano, a quinta turma, em que três oftalmologistas, ele é credenciado o serviço ao Conselho Brasileiro de Oftalmologia, e três oftalmologistas são formados por ano. Além disso, há também um serviço de especialização nas áreas de retina e vítreo e na área de ótica cirúrgica, que é catarata e transplante de córnea. Então, são ofertadas uma vaga por ano esse serviço, no caso da retina e vítreo, tem duração de 2 anos e no caso da ótica cirúrgica tem duração adicional de 1 ano. Quer dizer, os médicos às vezes passam até 5 anos lá fazendo essa especialização e essa subespecialização dentro da área de oftalmologia, né? Então, realmente é muito estimulante a gente ver as pessoas, os médicos chegarem lá e se desenvolverem uma série de habilidades e capacidades para tratar as pessoas com problemas oftalmológicos aqui em todo o estado do Ceará, mas em particular aqui na cidade de Fortaleza, né? Então, vem mais uma formatura aí. Vem, vamos ter mais em breve, né? Tá, eu acredito que no começo do ano, em janeiro. Follows, né? Novos follows, né? Fellows. É. No começo de janeiro estamos formando aí essa turma, né? E atualmente em março, as provas são em fevereiro, ou final de janeiro, e atualmente em março uma nova leva, né? Porque sempre tem essa coisa, né? Dos alunos estão sempre partindo, né, formando, completando o ciclo, e novos ciclos vão se abrindo para mais gente também ter. Novas gerações, né, doutor Javier Yuga, doutor Pedro, aí por aí vai, né? Muita gente, alguns ficam, outros vão, mas as amizades sempre ficam, né? E como é que está o corpo clínico hoje, Gina, de vocês? Ah, o corpo clínico está excelente, né? Um corpo clínico de excelência, a gente tem nas diversas subespecialidades, médicos super especializados. E a gente prima por isso, né? Porque o doutor André Jucá
gosto muito da parte de tecnologia e para operar a tecnologia que a gente tem, e o doutor tem que gostar de estudar, né? É, isso que eu ia chegar, já ia chegar nesse ponto, porque vocês sempre estiveram à frente quando se fala em tecnologia. A gente está há 24 anos mostrando as inovações da oftalmologia, no programa Check-up, e vocês sempre à frente com equipamentos, né, novos tratamentos, doutor. Como é que é essa questão, né? Como é que vocês podem fazer esse comparativo do grupo CLD-OCC hoje a nível mundial? Então, eu acho que hoje, com a globalização, né, a globalização tem aspectos, isso é maior parte positivo, tem também aspectos negativos, né, que as coisas ruins também, infelizmente, às vezes espalham, né, como as drogas, eu diria. Mas do lado positivo da globalização foi realmente essa disseminação da tecnologia de uma maneira muito rápida, a tecnologia incorporada em novos medicamentos e também em aparelhos, equipamentos cirúrgicos, né, microscópios, enfim, máquinas que são colocadas de uma maneira muito rápida em todo mundo. Quer dizer, as máquinas que a gente usa aqui hoje são as mesmas que são usadas nos melhores centros. E as informações hoje, graças à tecnologia também, você tem essa informação muito rapidamente difundida, num caráter educacional, e a informação hoje ela é amplamente acessível, né? O que no ano passado era mais difícil, mas hoje grupos de discussão, semanalmente, até é difícil às vezes a gente acompanhar, porque se a gente quisesse acompanhar todo dia tinha um grupo para a gente participar e acompanhar, mas não conseguiria trabalhar. Então, a gente tem que conciliar as duas coisas. Então, a gente tem acesso a esses grupos todos, que são globais, né? Colegas da Índia, colegas do Japão, da Coreia, da Ásia, de uma maneira geral, do Oriente Médio, ali da região do Oriente Médio, dos Estados Unidos, da Europa, colegas da América Latina, que a gente jamais teria oportunidade de encontrar, a gente começa a encontrar habitualmente nas lives, por várias plataformas hoje que estão aí disponíveis e plenamente acessíveis, e discutir os casos, as condutas. E isso, claro, permite um avanço muito mais rápido do que antigamente, né? Que a gente antigamente tinha um congresso anual no máximo, né? Às vezes o congresso de etnologia de uma época que era a cada 2 anos, né? E hoje em dia a gente tem esses múltiplos eventos, essas múltiplas possibilidades, e com muito conforto e com baixo custo. Imagina, você tinha que antigamente se deslocar e até outra cidade, pegar um avião, um táxi, ficar num hotel, quer dizer, tinha todo um custo envolvido nisso, e hoje em dia você pode fazer essa mesma reunião sentado lá no seu local mesmo de trabalho, sem se deslocar, com um custo muito menor e com a mesma eficiência. Né? E a pandemia ajudou muito nisso, né? Nessa comunicação. Na parte de comunicação, sim. Eu acho que ela acelerou o que já teria, né? Uhum. A pandemia foi um acelerador para isso. Muita gente hoje na medicina não é possível você fazer isso de uma maneira completa, porque você tem que atender o paciente ali. Mas em muitas profissões é plenamente possível se trabalhar à distância, né? Uhum. Inclusive, uma coisa interessante, esse ano a gente esteve em São Francisco, na Academia Americana de Oftalmologia. Quer dizer, o André, eu acredito que a academia que ele perdeu uma vez, não foi? Deixou de ir um ano só. Que não houve, né? Porque por causa da Covid mesmo. Da Covid, da pandemia, foi tudo online, né? Foi tudo online. Na época da pandemia. Mas, enfim, esse ano a gente foi para São Francisco e eu sempre acompanho o André nesses congressos, ele fica na parte científica e depois ele vem comigo para a parte de tecnologia, para a gente ver os lançamentos de equipamentos e tudo. E uma das coisas que me chamou a atenção esse ano é que quando eu chegava no pátio, né, de tecnológico, de avanços para oftalmologia, sempre tinha algum equipamento que o André ficava louco e falava: não, a gente tem que ter esse equipamento, tem que ver com a indústria, eles têm que tirar a aprovação da Anvisa para levar esse equipamento, a gente tem que ter lá, né, eu não consigo tratar mais um paciente de retina que não tem essas imagens, enfim.
E esse ano a gente chegou lá e o equipamento, assim, um dos equipamentos mais modernos que tinha em termos de OCT, de diagnóstico para pacientes que têm patologias de mácula, de retina, ele tinha instalado já dentro de casa, agora em 2023. Então a gente está com o Silverstone, que é um avanço enorme para quem trata retina e tudo. E ele já tinha o equipamento dentro de casa. Eu não vi muita novidade na parte de OCT. Sempre tem algum software que melhora e tudo. Mas assim, eu digo, nossa, então a gente está junto com a academia. A gente está bem. Vamos inverter, doutor. Vamos trazer a academia aqui para cá agora para ver as novidades aqui. Daqui para lá. Tinha um microscópio, né? Um microscópio com OCT acoplado. E aí eu perguntei, quando é que vai estar esse microscópio disponível à venda? Não, só a partir do ano que vem. Aqui é só o protótipo. Eu digo, então não tem ainda, né? Tem sempre avanços, né? Muito desenvolvimento. Uma das coisas interessantes de se ver no futuro próximo é o desenvolvimento da inteligência artificial, né? Como isso vai impactar no atendimento dos pacientes. Eu acho que é uma coisa muito positiva, né? A inteligência artificial vai ajudar a melhor tratar os pacientes de uma maneira mais adequada. E realmente isso vai acontecer, eu acredito, de uma maneira muito rápida, né? A gente tem visto aí esses novos softwares de inteligência artificial fazendo interpretação de imagens e também selecionando os melhores trabalhos que tem publicado sobre uma determinada doença, orientando, portanto, o corpo médico a tratamentos. Eu acho que isso vai acontecer de uma maneira muito rápida, os laudos vão ser meio que automatizados, feitos por softwares de inteligência artificial. Existe ainda uma ampla discussão aí, médico legal, né, de quem que vai se responsabilizar por esses laudos, afinal a máquina não pode assumir toda a responsabilidade, né? Então, isso aí são novos campos que estão se desenvolvendo muito rapidamente. Né? E o que tem assim, de mais perto disso hoje, doutor? Quais são os principais equipamentos que vocês têm lá hoje? Então, em termos de inteligência artificial, hoje o que existem alguns... dentro do OpenAI, né, do ChatGPT, você pode desenvolver plataformas de inteligência artificial. Nós estamos com um grupo aí desenvolvendo para o nosso programa que a gente já tem de imagens. A gente faz os exames ficam disponibilizados na imagem, mas está sendo desenvolvido junto com o pessoal do ChatGPT dentro nesse escopo, que isso é uma coisa de bilhões de dólares, né? Não só para a medicina, mas dentro desse escopo está sendo desenvolvido uma plataforma já para uma interpretação daquelas imagens que são adquiridas. Isso eu acho uma coisa realmente fantástica, né? E o ChatGPT foi desenvolvido de uma maneira aberta. Só para explicar, Andrei, quando ele fala dentro do programa, é que o CLDO usa um programa, né, onde ele disponibiliza as imagens, ou seja, os exames do paciente com laudo via online. Vem laudado? O médico lauda, né? O paciente faz o exame, o médico lauda e disponibiliza online para o paciente. Ou seja, o CLDO é um dos poucos na área de oftalmologia, até onde eu sei, que disponibiliza isso. Então, o paciente recebe a senha ali e vai como é em laboratório. E eu sempre me perguntava por que, que isso não acontecia antes. Porque em laboratório, desde muitos anos, isso já acontecia. E todas as respostas que eu tinha eram muito baseadas, era muito pesada, as imagens e tudo. Então, evoluiu a tecnologia que permitiu isso. E a gente tem um sistema de imagem, né, que é bem legal, que é isso que o André está falando, né, André? A imagem. O CLDO Images. Então, onde você estiver, em qualquer lugar do mundo, você pode acessar. Pode acessar o exame que você fez. Em alta qualidade. Então. E a gente implantou na pandemia, né, André? Foi. Até tem, a gente aproveitou a pandemia para... Tem até um plano de colocar também as imagens dos procedimentos cirúrgicos dentro, né? Ainda tem uma questão de espaço, né? Porque imagem de filme pega muito espaço. Sim. E de equipamentos? Tem o Silverstone. O Silverstone é para quê? Então, o Silverstone é um equipamento que pertenceu à empresa Opto, que depois foi comprada por uma empresa japonesa chamada Nidec. Ele foi desenvolvido para fazer uma retinografia, que é uma foto do fundo do olho, da retina, em grande angular. Então, ele numa única foto, que é capturada em menos de um segundo, sem precisar dilatar a pupila, ele faz uma foto de 220 graus da retina. Porque como o olho é esférico, né? Você não tem uma foto plana, você tem que fazer uma foto esférica do que é plano.
E por uma abertura de 1 milímetro ele já consegue fazer. Então a pupila bem fechadinha ele consegue fazer essa foto. E ele também permite a realização de exame com contrastes. E também, hoje em dia, o Silverstone tem esse avanço que ele permite você fazer uma tomografia da retina. Então você consegue fazer uma tomografia de qualquer posição da retina, em cima, embaixo, qualquer lugar ele consegue fazer. Se você fizer fotos em outros ângulos, você consegue facilmente ver 360 graus do olho. Então, ele realmente é muito confortável para o paciente, o exame é feito com a imagem adquirida por meio de laser. Então, mesmo quando tem uma certa opacificação, o paciente tem um pouco de catarata, ou um pouco de hemorragia vítrea, um diabético, ele consegue fazer um exame de boa qualidade. Ele também tem uma série de possibilidades de fazer angiografias, tanto com fluorescina como com verde de indocianina, são corantes especiais, são usados para ressaltar os vasos da retina e da circulação coróidea. E tudo isso permite que você faça um exame com muito conforto para o paciente e com muita reprodutibilidade. Então, muitas vezes, o paciente, antes de fazer a cirurgia ou tratamento médico com antiangiogênico, por exemplo, essas imagens são capturadas e logo após o tratamento, a gente repete sequencialmente essas imagens e o paciente consegue acompanhar a evolução do tratamento dele através das imagens, e essas imagens ficam disponibilizadas aos pacientes ou a outros médicos, assistentes que o paciente porventura tenha. Muitas vezes os pacientes são encaminhados de outras cidades, ou mesmo aqui de Fortaleza, por médicos que atuam mais em outras áreas da oftalmologia. Então a gente consegue, eles também, ter acesso em tempo real a essas imagens, uma vez as imagens são adquiridas, são disponibilizadas. Os programas de inteligência artificial, eles vão atuar no laudo desses exames, né, sugerindo os laudos. Eu acho que vai ter que ser sempre vistoriar por um especialista, por questões médico-legais, e também na sugestão do tratamento daquele laudo específico. Isso ainda não é uma realidade que esteja implementada, mas a gente vislumbra, através de congressos e de conversas, o desenvolvimento dessa tecnologia. Inclusive, nós estamos participando de grupos para desenvolver essa tecnologia dentro do espectro do ChatGPT, especializado em doenças de oftalmologia, digamos assim. E quais são as outras tecnologias importantes que vocês têm lá? O que é mais procurado lá hoje? Cirurgia refrativa, doutor? Na cirurgia refrativa, a gente tem o laser para que a cirurgia seja feita 100% a laser, né? A gente tem um laser de Fenton II, além do Exmer, que faz a cirurgia refrativa. A gente tem um laser de Fenton II, que faz parte da cirurgia e que evita fazer a cirurgia com lâmina. E muito rápido, né? Muito rápido. 30 segundos, doutor? Esse laser de Fenton II também, ele é importante falar, que muita gente não sabe, mas aqui no Ceará, sim, a gente faz transplante de córnea a laser também, com uso do laser para auxiliar no transplante de córnea, que também faz a parte de tunelização para o anel intraestrumal. Ou seja, quem precisa fazer um anel que tem ceratocone, precisa fazer um implante de anel intraestromal, pode fazer a laser também. Esse laser é um laser de Fenton II, ele é utilizado também para realizar algumas etapas importantes da cirurgia de catarata, como a confecção do túnel para incisão corneana e também para fazer a cápsula Rex de uma maneira automatizada e muito reprodutível para colocação da lente intraocular. Hoje em dia, o implante da lente intraocular possibilita também a correção do grau do paciente. Então, você perguntou assim, quais pacientes e o que eles procuram mais? Depende da faixa etária. O paciente mais jovem procura mais a cirurgia para se livrar de óculos. O paciente da terceira idade, digamos, na faixa dos 60 anos, ele procura mais a parte da catarata mesmo. E pacientes assim, com mais de 80 anos, né? Mais idosos, eles procuram mais o tratamento das doenças de mácula, né? A degeneração macular relacionada à idade, que chega a cometer cerca de 20% dessa população. Inclusive tem uma medicação nova, né? Que chegou. Inclusive tem uma medicação nova que serve para tratar... Inclusive já foi feita, né, doutor André Jucá, lá no CLDO. Iniciamos há poucas semanas os primeiros casos para tratar de degeneração macular relacionada à idade de forma exudativa. Então, é uma droga chamada farizimab. Ela se diferencia porque ela bloqueia duas moléculas diferentes.
Então ela tem uma ação mais potente e também mais duradoura no tempo. As outras medicamentos, eles tinham uma duração de 1 ou 2 meses, e o faricimab pode chegar até 4 meses em uma única aplicação. Isso dá um conforto melhor, uma segurança maior, porque você não precisa ficar reaplicando a medicação, você tem algum risco de infecção, embora seja, o risco seja diminuto, já que esses procedimentos são feitos dentro do centro cirúrgico, num ambiente estéril e higienizado, as pálpebras com iodo e tudo, a gente tem tido assim, muito raramente, infecções. Mas, ainda, quanto menos você faz, obviamente, menor o risco. Você consegue reduzir mais o risco, além de ser mais confortável para o paciente não ter que repetir tantos esses tratamentos. Esse novo medicamento é usado não só para degeneração macular relacionada à idade, mas também para diabéticos. O edema macular diabético é a principal causa de baixa divisão em diabéticos, e o faricimab consegue tratar muito bem esses edemas de mácula. Os estudos mostraram também, recentemente, na Academia Americana, a gente viu a aprovação dessa mesma molécula, que é o faricimab, para tratar oclusões venosas retinianas, que é mais frequente também em diabetes, mas também hipertenso. E o pessoal da terceira idade também tem mais essas tromboses venosas, que são, depois da retinopatia diabética, que acomete exclusivamente os diabéticos, as oclusões venosas são as segunda vasculopatias mais frequentes a causar baixa de visual nos pacientes. E muita gente... Pode concluir, doutor. Então, hoje em dia, a gente tem avanços palpáveis e reais da indústria farmacêutica que está já, assim, chegando muito rapidamente ao Brasil, já com a aprovação da Anvisa, que é o correspondente brasileiro ao FDA americano. Antigamente esses processos demoravam às vezes 2, 3 anos e ficava esse delay aí de avanço que a gente ficava impedido de ter no Brasil porque não tinha aprovação para poder a medicação ser usada aqui. E a gente chegou na Academia Americana agora na Califórnia e estava lá essa medicação que ele já fez como vedete lá de um dos lançamentos, né, de inovação para esse tipo de tratamento da degeneração macular relacionada à idade. E estava na academia na Califórnia e uma semana depois, quando ele chegou, ele já fez aqui no CLDO. Então, isso é estar à frente, né? Isso é um avanço que é bom para a população e bom para a gente, né, que está aqui. E ele sendo também sempre preletor, né, nesses congressos, doutor? É muito importante você estar se atualizando, viu, Natália, porque a medicina muda muito. Uhum. A medicina de hoje é totalmente diferente da medicina de 20 anos atrás. Então, é muito importante você está sempre se atualizando, porque o que é certo hoje, amanhã talvez não seja mais a melhor opção. E o interessante também é que com essa tecnologia toda, o que era irreversível antigamente, hoje não é mais, né? Muita coisa consegue ser resolvida, né, doutor? Exatamente. Esses avanços possibilitam não só você tratar patologias que antes não eram tratáveis, como várias dessas que eu citei não eram antes da era do que a gente chama de da retina médica, né, da retina farmacológica, não tinha nada. A única coisa que você conseguia fazer era queimar a retina com laser. Então, não tinha outra coisa para fazer. Então, você ia lá com laser e queimava um vaso que estava lá com risco de sangrar, fazia só tratamentos com laser, que era esse tipo de laser. Era o primeiro que foi lançado, foi o laser de argônio. Depois surgiu o laser de diodo, mas que tinha um mecanismo de ação muito próximo. Só que a fonte do laser é diferente. Mas, enfim, hoje a gente tem toda essa era que está se desenvolvendo, que a gente chama de farmacoterapia das doenças retinianas. E a gente tem visto muita evolução, tem novas drogas, não se encerrou no faricimab que chegou. Existem novas drogas que acabaram de ser lançadas nos Estados Unidos e que muito em breve vão estar chegando no Brasil para tratar uma forma de degeneração, ou pelo menos para diminuir a evolução dessa forma de degeneração macular relacionada à idade. Eu acredito que, talvez, no primeiro semestre do ano que vem, a gente já tenha algumas dessas drogas aqui no Brasil. E o acesso a essas drogas? Então, o acesso, hoje, você tem um acesso particular por planos de saúde e também no Sistema Único de Saúde, em que o acesso ainda não está naquela... Várias questões, até de financiamento mesmo do Sistema Único de Saúde, que a gente sabe que a gente às vezes queixa com o gestor local, do Estado, no governo federal, os três entes, né, federativos, mas o que a gente sabe de real
é que há um subfinanciamento gigantesco do sistema de saúde. Ele é muito subfinanciado. Então, há, por conta desse subfinanciamento do sistema único de saúde, uma demanda muito maior do que a capacidade do Estado brasileiro de dar uma resposta em tempo mais ágil àquela demanda. Então, hoje a gente precisa, na verdade, colocar muito mais recursos no sistema único de saúde para que ele possa funcionar a contento como foi idealizado. E o sonho de se livrar dos óculos é um sonho de muita gente, né, Gina? Muita gente. Eu creio que assim, a cirurgia refrativa ela deu um boom também, né, nos últimos anos. É, a cirurgia refrativa foi incorporada ao nosso armamentário terapêutico, né? É uma cirurgia que já está bem consolidada, não é uma cirurgia nova, mas ela vem evoluindo juntamente. São avanços não revolucionários, mas são avanços incrementais. Por que eu digo não revolucionário? Porque a cirurgia refrativa está aí. Eu acho que a primeira cirurgia refrativa que eu fiz foi em 1996, antes até de existir o CLDO, né? O CLDO começou no ano 2000. Então, de lá para cá, a tecnologia avançou muito. E com isso, trouxe um aumento muito grande da segurança do procedimento. Então, a gente teve avanço. O computador que se existia em 1996 ainda não existia nem. Talvez já existisse telefone celular, mas era um negócio. Era o tijolão. Tijolão. Se a gente colocar em cima, eu acho que a garotada, pegar um garoto desse mais novo aí, ele perguntaria: o que é isso aí? Ele não reconheceria aquele negócio com um telefone celular, não é mesmo? Porque mudou tanto, hoje o telefone celular não é, é tudo, e o menos que ele é um telefone, né? Ele é um computador que serve sim para comunicação, mas serve para muitas outras coisas, né? E o laser também ele passou por uma evolução incrível em termos de segurança, de precisão e de reprodutibilidade dos resultados, o que é muito importante. A segurança é talvez o item mais importante para que uma nova tecnologia possa ser lançada e se consolidar no tratamento das pessoas. Olha, a produção me falou que a gente recebeu várias perguntas para vocês. Posso mandar? Pode. Daqui a pouco eu quero também saber da dona Gina, porque eu sou fã dela, gente. A mulher é uma potência. A questão da gestão, né? Como é que ela consegue fazer essa gestão, né? De forma com tanta perfeição. Deixa eu procurar aqui. E tem algumas questões da oftalmologia que são rotineiras e as pessoas têm dúvidas, tá, doutor? Vamos aproveitar aqui e vou explorar mais um pouquinho. É um prazer, Natália. Inclusive, aí pode ser a resposta mais rápida, tá? Porque vamos fazer aqui um bate-bola. Inclusive, eu tenho que ir lá colocar esse plug, porque eu tenho meu olho muito seco. Mas é super simples a colocação do plug. Olha, né? Gente, é quase como uma lente de contato. Eu acordo de madrugada, por conta do ar-condicionado também, mas eu quase não consigo abrir o olho. Eu só durmo com o colírio, aquele Vidzik e Lipozik, né, que são mais espessos, o gelzinho, senão não consigo dormir. Às vezes eu não acho o gel ali, eu vou no banheiro e molho assim o olho, porque o meu olho é muito seco. Como é que é esse plug, doutor? O plug de silicone também evoluiu muito, né? Sabe a pia? Falando grosseiramente, a pia tem uma tampinha que a gente rapidamente perde aquela tampinha, né, que é para segurar a água lá dentro. A gente tem no nosso olho dois pontos lacrimais, o superior e o inferior. Através desses pontos, a lágrima escoa para o nariz. Então, se a sua produção é baixa, e isso acontece principalmente nas mulheres, a produção de lágrima pode diminuir. É claro que fatores ambientais podem agravar isso. Você está num ambiente muito seco, né? Como agora esse período do ano, principalmente no sertão. Né? Tá muito calor. Seco. Aqui a gente ainda tem a sorte de ter o oceano que dá sempre uma umidade boa. Mas algumas pessoas, mesmo num ambiente muito úmido, têm um olho seco. Né? E isso se agrava quando você, claro, está no ar-condicionado, ventilador, enfim. Então o recurso que você tem são dois. Você pode aumentar a produção de lágrima. Isso pode ser feito com alguns suplementos alimentares, como, por exemplo, o ômega 3, pode aumentar a produção de lágrima. Né? É um produto natural, né? É o óleo de linhaça, pode aumentar a produção de lágrima. E tem recursos para suplementar a lágrima de uma maneira com lágrimas artificiais que você citou alguns. A gente tem uma gama muito extensa hoje no mercado de lágrimas artificiais. Eu acho que tem mais de 20 colírios aí disponíveis.
os pacientes sempre reclamam que são caros, né? É verdade, são caros. A indústria farmacêutica sempre demanda muitos produtos, mas são caros. Mas, enfim, tem muita competição também, porque tem várias lágrimas de diferentes laboratórios, né? E eles ajudam, para a maioria das pessoas, isso aí é o suficiente. Em alguns casos, não é. Mesmo usando esses colírios, as pessoas sentem desconforto e podem desenvolver até doenças oculares, como a ceratite seca e tal. E, para esses pacientes, você tem um outro recurso, que é a colocação do plug, que é plenamente reversível. Você põe um plug, pode colocar no centro cirúrgico, se você quiser colocar com maior controle ali no centro cirúrgico, tem um ambiente muito limpo, controlado, com microscópios que permite uma visualização muito boa, até mesmo no consultório. Microscópio 3D, né, doutor? Hoje em dia tem microscópio que a gente não usa mais aquele álcool, a gente fica olhando para uma tela e usa um óculos para ter uma visualização de 3D, que tem uma vantagem de profundidade, foco, tamanho, nitidez, e uma série de softwares com filtros diferentes que são rapidamente introduzidos ali, que melhoram a visibilização do cirurgião, aumentando a segurança do procedimento. Então, plug de silicone. Plug de silicone. Coloca no olho. Coloca no ponto lacrimal inferior. Aí aquele plug vai dificultar o escoamento da lágrima que você naturalmente produz. Então, como a lágrima não vai escoar, ela vai ficar mais retida. Eu vou fazer uma analogia do que fizeram com o nosso rio Jaguaribe, né? Que eles fizeram algumas barragens, né? E retiveram um pouco o rio e vão ali, então, liberando periodicamente aquela quantidade de água e tornam um rio intermitente no rio, agora perene. Aqui a gente faz a mesma coisa, a gente coloca o plug para que aquela lágrima que escoava para onde? Para o nariz. Uma taxa muito baixa a gente não percebe, a não ser que tenha um lacrimejamento excessivo, a gente percebe a lágrima no nariz, na boca até. Mas normalmente a gente não percebe isso. Então, com um plug de silicone, você reduz essa velocidade de escoamento. Ainda vai acontecer porque a gente tem um ponto na pálpebra superior, no final, no terço distal da pálpebra inferior e da pálpebra superior, a gente tem esse ponto lacrimal, que é o orifício de entrada das vias lacrimais, que vai terminar lá no nariz, no duto nasolacrimal. Então, a gente, através da colocação do plug, você impede esse escoamento da lágrima. E aquela lágrima que se é produzida dura um pouco mais. Como eu disse, ainda vai escoar um pouco, porque ainda tem o superior. E ele é reversível. Se digamos, puxa, agora eu coloquei o plug e eu estava com o olho seco. Agora eu estou com o olho muito molhado, estou todo tempo lacrimejando. Todo tempo chorando. É só tirar o plug. Vai lá e tira, sem problema. Sim. Vou testar e vou falar para vocês. Vamos mostrar no check-up. Muitas perguntas, viu, doutor? Mitos e verdades. Vamos lá. Usar óculos enfraquece a visão ao longo do tempo? Não enfraquece. Usar óculos melhora a visão, né? O que ocorre é que as pessoas, às vezes, né, que estão no início da presbiopia, né, que está mais de 40 anos, sempre teve a visão boa e começa a ter alguma dificuldade para perto, aí começa a usar o óculos e realmente tem um músculo que faz um processo fisiológico que chama de acomodação, e esse músculo pode entrar em atrofia. E aí a pessoa que estava ali naquele limiar acaba ficando mais dependente do uso do óculos. Mas essa é uma exceção. Para criança, sobretudo, é importante dizer que o uso do óculos é importante no desenvolvimento da visão e também até no desenvolvimento acadêmico, na escola. Porque a criança que não enxerga, obviamente, não consegue aprender tão bem quanto aquela que enxerga. Até estrabismo, né? Corrigido. Até estrabismo é corrigido com óculos. É muito importante a criança, quando necessário, usar o óculos para o adequado desenvolvimento da visão, evitando o que a gente chama também de ambliopia, que é um olho normal que não foi adequadamente estimulado para desenvolver a visão. Doutor André, outra pergunta. Tem que ser rápido por causa do tempo. Ler em condições de pouca luz prejudica a visão? As telas prejudicam a visão? Não, antigamente era ver a TV de perto, né? O pai dizia assim, afasta aí, porque vai ficar com problema. Ler com pouca luz causa cansaço, né? Às vezes a gente não consegue ver tão bem quando a iluminação está muito baixa, né? Mas não causa nenhuma doença conhecida nos olhos. As telas, elas podem causar um certo cansaço na leitura, né? Inclusive, hoje é um jeito muito mais barato, você consegue comprar muito mais barato um livro eletrônico do que um livro físico, de papel. Mas muitas pessoas falam que preferem ler o livro de papel, embora ele seja pesado, você tem que carregar,
não esteja disponível em todo lugar, toda hora. O livro eletrônico, digamos assim, ele tem essa vantagem, né, de ser mais barato. Mas a leitura no livro eletrônico, porque a tela, quando a gente lê um livro normal, a gente está lendo através de uma iluminação indireta. É a luz que está colocada ali, que ilumina o papel, e aí você consegue ver as letras que estão lá impressas. Na tela, a iluminação, ela é da tela, é direta, e ela causa um certo ofuscamento, daí que você se sente um pouco cansado, um pouco incomodado, principalmente com pessoas que passam o dia inteiro trabalhando no computador. Né? Olha, tem muita pergunta aqui, produção, vai ter que ser um outro podcast, só para as perguntas, doutor. Tem muita coisa aqui, os sintomas do astigmatismo, como prevenir a fadiga ocular, os sintomas do glaucoma, o que é degeneração macular relacionada à idade, quais os benefícios do LASIK, muita coisa. E aí, próximo podcast, dá para responder rapidinho essas? Bom, vou tentar responder o mais rápido possível. Vai, os sintomas do astigmatismo. Então, muitas pessoas confundem astigmatismo com fotofobia. O astigmatismo, ele é até uma das causas de fotofobia. Fotofobia é quando você sai nesse sol aí, meio-dia, e diz, nossa senhora, né? Fecha um olho, diz, cadê meu óculos escuro, eu não estou aguentando, põe aqui um boné. Isso aí é porque a gente vive numa cidade próxima à linha do Equador e que tem uma exposição de radiação solar intensa o ano inteiro. Então aqui, até estava vendo outro dia um dado, que aqui é a cidade que mais vende óculos escuros por habitante. O astigmatismo, ele em si, é um tipo de erro refrativo. A gente tem a miopia, hipermetropia e o astigmatismo. São as ametropias, que são corrigíveis com óculos, lente de contato ou cirurgia. Então, ele é facilmente corrigido. Agora, a fotofobia aqui precisa de usar um óculos escuro, né, para poder proteger os olhos. Assim como os dermatologistas recomendam protetores para a pele, a gente recomenda óculos escuros. E óculos bons, né, doutor? Esses linha 2 aí não dá, não. Tem uns que tem filtro de proteção 100% ultravioleta. Tem que procurar nas óticas, nas boas óticas, nas casas renomadas aqui da cidade, eles têm sim. E o cuidado também para quem usa lentes de contato. Lente de contato é sempre um ato médico. Nem todo olho pode fazer lente de contato. A adaptação de lente de contato em quem tem olho seco, por exemplo, é mais complicada. Diabético pode infectar mais. Não é uma contraindicação absoluta, mas pessoas que têm alergia também podem ter uma dificuldade com a adaptação de lente de contato, pode causar problemas graves nos olhos. Mesmo infecções que podem levar à perda de visão. Porque essa venda está bem discriminada, né? Então está meio sem controle isso. Eu acho importante passar num oftalmologista, pelo menos no início da adaptação da lente de contato, para ver se o seu olho ele tem as condições de segurança adequadas para um uso seguro das lentes de contato. Porque diferente do óculos, a lente de contato está em contato com o olho. O nome até diz isso, é uma lente de contato. E ela pode ser um instrumento de levar inflamações, infecções, que colocam em risco a saúde ocular. E aproveitando esse finalzinho de ano, início de ano, época de fazer a consulta, né, das crianças, pelo menos uma consulta anual, né, doutor? Época de férias sempre é época de fazer a revisão. As crianças que nunca usaram óculos, hoje em dia a gente está vivendo uma epidemia de miopia, e eu suspeito, e muitos dos nossos colegas suspeitam, que as telas têm uma, pelo menos parte de culpa nisso. Que a miopia é a dificuldade da leitura... Para longe. O míope ele vê bem de perto e ruim de longe. Não, como a criança passa o dia inteiro olhando uma tela para perto, é meio como se o olho procurasse aquele foco de perto. E o preço da miopia é ver tudo embaçado de longe. Então, na hora que o professor vai expor a aula dele, vai fazer a anotação no quadro, a criança não consegue ver nada. Uhum. E ela nem sabe que não está vendo, né? Porque ela vai perdendo ali um pouco da nitidez e ela pensa que é normal aquilo ali, que ela não consegue enxergar. O glaucoma é silencioso, né, doutor? É um perigo. O glaucoma, em geral, a maioria dos glaucomas ele não dá sintoma nenhum. É que nem quando a pessoa tem a pressão arterial alta, né? No glaucoma você tem a pressão ocular alta. Normalmente não tem sintoma porque a pressão é levemente alta. E aí ela vai causando destruição progressiva do nervo óptico. Existe uma exceção, que é o glaucoma agudo. Esse glaucoma ele é bem mais raro e ele dá muita dor. Mas é uma exceção, a frequência dele é 100 vezes menor que esse outro glaucoma que a gente chama de glaucoma primário de ângulo aberto. Quer dizer, é um glaucoma que não é causado por nada, existe uma predisposição genética. Se tem alguém na família com glaucoma, você deve fazer uma medida, até fazer uma consulta oftalmológica. Na consulta oftalmológica, gente, é sempre feita uma medida da pressão intraocular de rotina por todos os oftalmologistas. Isso é um padrão.
É o seguinte, você tem muitas perguntas, então assista ao programa Check-up, que nós temos o quadro Olho no Olho com o doutor André Juca Machado. Sempre a equipe CLDO-SSL está lá com a gente, tirando dúvidas. 24 anos e as pautas não acabam, doutor. Então é porque tem muito assunto, né? Isso é muito importante para esclarecer os problemas de saúde na nossa população, né? Muitas doenças são facilmente tratáveis no início. Quando está mais avançado, é mais difícil. Daí a importância da consulta. É, a prevenção é que é o segredo. É adultos, crianças, mesmo que não tenha problema nenhum, tem que consultar uma vez por ano. A pessoa, às vezes, acha que não tem problema. Exatamente. Ela não consegue perceber o problema até que ele fique mais avançado. Gina Machado, gestão. Como é que você consegue, Gina, gerir de forma tão exímia, de forma, né, tão perfeita o CLDO-SSL, e quais são os projetos para 2024? O que é que vem de novidade por aí? Em termos de gestão? É, gestão. Os pacientes vão agradecer. A gente vai tentar implementar o nosso check-up. Nosso check-up, o paciente vai conseguir agendar o check-up sem a necessidade de ligar para o CLDO, né? Isso a gente quer implementar até o segundo semestre de 2024. A gente quer implementar o nosso check-in, que é o paciente conseguir acompanhar a autorização dos exames que ele tem que fazer pelo celular dele. Isso está já em desenvolvimento. A gente não tem uma data exata para implementar, mas isso a gente está trabalhando, e eu acredito que até julho de 2024 a gente vai estar com isso. Então é isso, é trabalhar sempre, procurar inovar sempre, procurar os avanços que facilitem para o paciente, né? Porque muitas vezes ele chega numa recepção e ele quer informação de se o exame foi autorizado, se não foi, ele mesmo vai poder fazer a pré-autorização dele, necessitando dos atendentes só para o encaminhamento ao consultório médico, propriamente dito. E aí, se não para, né? Ela viaja tanto em busca de novidades que tem que ter o check-in também lá no CLDO-SSO, né, doutora? Tem que ter. Mulher viaja demais. A gente faz, tem alguns diferenciais que a gente trabalha no CLDO, Natália, que é importante para a segurança do paciente. A gente faz rastreabilidade. Toda medicação que é usada no paciente, a gente faz a rastreabilidade do lote, a gente sabe exatamente o que está implantando. Isso tudo é todo codificado, todo produto que é usado no CLDO, a gente tem um controle de qualidade, de etiquetar com código de barra cada medicação, cada material que desce. Então, assim, é muito personalizado o nosso atendimento no bloco cirúrgico. Eu costumo dizer que é tão diferenciado o CLDO que até a maca cirúrgica que o paciente deita é uma maca alemã. Então, até nisso a gente se preocupa. Imagina o que vai colocar dentro do olho, o que vai usar em termos de equipamento para fazer a cirurgia. Não sei se eu devo dizer isso, mas aqui a gente pode dizer tudo, né? Concorrência que rale, né, Gina? Eu acho que a gente... São concorrentes, são colegas. É. Mas é os colegas que ralem para trazer essa tecnologia, né, Gina? Mas é isso, por isso que vocês estão há tanto tempo aí, né, consolidados no mercado, são referência internacional, então vem muita coisa. Nem preciso perguntar aqui o que é que vem de equipamentos para 2024, de tecnologia, porque eu sei que o pessoal está vindo buscar aqui, agora está sendo daqui para lá. E você sabe que quando chega você é a primeira... A divulgar, né? Porque o meu público quer saber, né? E gostaram da festa dos 25 anos? Maravilha, tô doido para ir na festa dos 26. Pois é, a novidade é essa, é que o senhor, doutor André, foi o precursor da nossa premiação. Premiação que vai ser agora nacional, estão sabendo, né? Ou nacional, meu Deus. Anual. Vai ser uma premiação anual e o doutor André abriu essa premiação, não é pouca coisa não. Agora eu digo, os outros premiados que ralem, né, doutor? Porque há uma necessidade de premiar essas pessoas, né, tão boas da saúde, e a festa do check-up vai ser anual a pedidos. E foi uma honra muito grande para mim poder entregar esse troféu, o troféu de gratidão, vocês que há tanto tempo estão com a gente, né?
apoiando o programa Check-up, ajudando a população através do programa Check-up. Então, foi uma honra poder lhe homenagear, viu, doutor? A gente que agradece, é uma alegria estar aqui com a gente, com vocês, e nesse tempo todo divulgando sempre notícias boas, né? E sempre voltado para a área de saúde ocular, no nosso caso aqui. Então, que é tanto muito bom. Nos ajuda, né? Fazer chegar à população as informações. É, eu lembro da época do jornal, o pessoal chegava com o jornalzinho debaixo do braço, né, Gina? Sim, com, então, assim, com um check-up, né? Debaixo do braço, a entrevista do check-up. Não, né? Deixa eu contar para encerrar essa primeira experiência com o casal. Cheguei no consultório, era num prédio, né, doutor? Fui fazer a primeira entrevista com o doutor André 20, quase 25 anos atrás, gente. Cheguei lá, me impactei logo com a assessora. A assessora, todos os detalhes, gravata. Eu falei, meu Deus, essa mulher é incrível. Essa mulher cuida de tudo. E aí, né? É, doutor, o segredo do sucesso. Grande médico e a grande gestora. Parabéns, doutora. Obrigada, Natália. Doutora Gina, doutor André, deixa eu dar o presente para vocês. Me dá aqui, equipe. Nossa, tem presente? Claro. Coisa... xícara. Ainda vem aqui, ó, de avião, ó. Olha, nossa xícara para você. Olha aí, que bacana. Colocar lá no seu escritório, tomar o cafezinho da tarde. E um presentinho de Natal pro casal. Obrigada. Maravilha, gente. Muito Papai obrigada. Noel. A gente abre aqui. Pode abrir depois. Pode abrir depois. A gente vai querer comer aqui agora, ah, e não, é, dá, não dá, né? Porque a gente tem que encerrar, né? Mas tem o um cafezinho da equipe depois, que a Bárbara aqui, ela é caprichosa. Muito obrigada. Um ano incrível para vocês. Vocês continuem ajudando a nossa população, né? Trazendo aqui para o Ceará o que há de mais inovador no mundo. Um corpo clínico de primeira, né? Pessoas altamente qualificadas, capacitadas, porque o corpo clínico do CLDO é incrível. Sou amiga de todos, pode nem mandar beijo para um aqui, senão dá ciúme, né? Porque é uma equipe incrível. Algum, né? E que vem aí 2024, com muitas novidades para a gente. Muito obrigada. Muito obrigado, Natália. Obrigada, Natália. E aguardem as perguntas que o doutor André não conseguiu responder aqui pelo tempo, né? Porque ele vai ter que sair correndo aqui para operar. No programa Check-up, todo domingo, às 7 da noite na TV Diário e às terças, às 21 horas, nosso compromisso com a saúde no programa Check-up. Tchau, tchau e até o próximo podcast.